São Paulo, Jornal do SBT Manhã. Olá, bom dia para você. Bom dia, 7 de março, terça-feira, e você vai ver na edição de hoje. São Paulo, Jornal do SBT Manhã, com o Hermano Henning. Olá, bom dia. Quinta-feira, 27 de julho de 2006. Acompanhe as manchetes do Jornal do SBT Manhã. Jornal do SBT Manhã está no ar com Hermano Henning e Annalise Nicolau. Bom dia. O Jornal do SBT Manhã está no ar com Hermano Henning e Annalise Nicolau. Bom dia. O Jornal do SBT Manhã está no ar, com Hermano Henning e Annalise Nicolau. O SBT Manhã está no ar, com Hermano Henning e Annalise Nicolau. Olá, bom dia. Muito bom dia!